torcida do Estrela que participa com a gente na transmissão. Dizem que a torcida do Estrela é uma das mais apaixonadas do estado. Se não fosse a pandemia, com certeza teríamos a presença do público aqui nas arquibancadas do Sumaré. Então você pode participar. No momento isso... Saroa. Aí o Tony agora, com mais liberdade, vai avançando. Levanta a cabeça. Aí o passe pelo meio do Gaia. O toque pelo alto. Vem o... Aí chega a bola aqui no Tony. O Tony já domina. Já abre lá no Raul. Já domina o Raul. Para a equipe de Venda Nova. Sabe que terminar esse primeiro tempo vencendo por 1-0 é uma enorme vantagem. O Estrela sabe que um golzinho de empate pode dar um gás extra para o segundo tempo. Segundo tempo promete aqui em Cachoeiro Itapemirim. Que é tudo que você que nos assiste pelo aplicativo Maicujo quer. Jogo já abre ali no Bressan. Mais uma vez, Tony. E aí o lançamento procurando o Macena. Macena tenta colocar a bola na área. Vamos ver quem sobe. Rio Branco tem um grande elenco, né? Se a gente olhar aí as peças no tabuleiro da equipe do Rio Branco. Tem peças de reposição. O Arthur disse que não. Faz o corte, o Johnny dá o chutão pra frente. Vai botar o Breno pra disputa ali com o Tony. Aí o Tony fez a fita. Na sequência sofreu a falta. Já cobrou o Estrela. Tem pressa o Estrela. Vem com tudo. O volante, capitão da equipe do Estrela. Aloísio, sai da marcação, traz pro meio. Chega bem o Tony pra fazer o toque por baixo e recuperar pra equipe. Aí vem o Real Noroeste. O Judicael recebeu na frente, tabelou dentro da área, por baixo o Tony deu um carrinho. Não sei se teremos chuva aí durante o decorrer da partida. O Real vem pro ataque, avança pela esquerda, o cruzamento por baixo, o corte do Tony. Tá no Paulinho. Insiste. Aí prefere trabalhar mais atrás com o Eric. Cruzamento pra área mais uma vez, agora quem faz o corte é o Tony. Aí a sobra do Felipe Fumaça. Daí Índio. Dessa vez vem bola na área, o cruzamento, vamos ver quem sobe. Sobe ali pelo meio, Tony, absoluto. Tá aí o Léo Canhoto. Aí o Tony subiu, toca de cabeça. Aí o passe na direita, vem chegando a equipe do Real Noroeste. Jonathan, cruzamento pra dentro da área. Chegou o Tony pra fazer o corte. De pé em pé. Quem sabe agora, na bola parada, cruzamento, bola no meio da área, subiu de cabeça! Gol! Do Estrela! Tony! Número 3! Tony está jogando, abre um espaço ali e aí faz o lançamento procurando o Felipe, faz o corte o Daniel, a bola perigosa, vem chegando o Estrela, bola cruzada! Felipe Recife. Esse é o Tony, fez a fita no marcador, vai avançando pela direita o Tony, aí o passe em profundidade, buscava o Renan, bola dentro da área, aí a frente com o Jair Baiano, sai da esquerda, vem jogar na direita, aí tenta a tabela, por baixo o corte. E agora o Estrela vai tentar sair na velocidade. O Francisco Rodrigues vai ali para orientar os jogadores, autoriza a cobrança, vem o cruzamento, toque de cabeça e a defesa do Valdisson. A bola não saiu na sequência.